No programa de hoje, você vai conhecer quais as mudanças anunciadas pelo Ministério da Saúde sobre a vacinação em 2020. E mais, você sabe o que é giardíase? O calendário nacional de vacinação para 2020 sofreu mudanças que devem garantir uma maior efetividade na imunização dos brasileiros. Saiba que mudanças são essas. Em 2020, tem novidades sobre a vacinação no Sistema Único de Saúde. Fique ligado para conhecer as mudanças que vão ocorrer no Calendário Nacional de Vacinação. Por que o Programa Nacional de Imunizações precisa fazer mudanças no Calendário Nacional de Vacinação? As mudanças no calendário de vacinação ocorrem gradualmente. À medida que uma nova vacina é registrada, é disponibilizada para a população, o PNI faz uma análise de custo efetivo. Esse produto, essa vacina, passa pela Conitec, é avaliada a sua eficácia e sua custo-efetividade, e a partir dessa avaliação da Conitec é incorporado ou não ao Programa Nacional de Imunização. Essas mudanças afetam quais vacinas do Calendário Nacional de Vacinação? As mudanças que nós estamos introduzindo no calendário de vacinação afetam as vacinas da gripe e da febre amarela. Qual será a mudança na vacina contra a influenza? A vacina da influenza é a vacina contra a gripe. Nós iremos incluir uma faixa etária da população que é de 55 anos a 59 anos. E para isso, o Ministério adquiriu 10 milhões de doses a mais da vacina de influenza, totalizando 75 milhões de doses. Quais serão as mudanças na vacina contra a febre amarela? A febre amarela tem duas mudanças. A primeira mudança é que nós iremos recomendar o reforço da vacina de febre amarela aos 4 anos de idade. E nós iremos incluir toda a região do Nordeste como área de recomendação. Então agora, no Brasil, nós teremos um calendário unificado de vacina para febre amarela em todo o Brasil. Por que é importante que as pessoas se informem e se vacinem? O ato de se vacinar é um ato de amor ao próximo, porque além de você se proteger contra a doença, você ajuda a proteger a população. Por exemplo, existem crianças que não têm idade recomendável para vacinação e você se vacinando, você protege essa criança, porque o vírus não circula e ela não adquire a doença. A giardíase é uma infecção no intestino causada pela ingestão de água e alimentos contaminados por um parasita. Conheça mais sobre a doença. Giardíase é uma infecção intestinal causada por um parasita encontrado especialmente em áreas com saneamento básico deficiente, sem tratamento adequado. Esses parasitas podem ser encontrados em rios, lagos, mas também em piscinas, banheiras de hidromassagem e poços. A giardíase é transmitida ao ingerir água contaminada, alimentos mal cozidos e pelo contato pessoa a pessoa. Os sintomas mais comuns de quem tem giardíase são cólicas abdominais, náuseas e episódios de diarreia. O diagnóstico da doença pode vir de um exame físico feito pelo abdômen. A boca e a pele também podem dar sinais de desidratação. O tratamento é feito com medicamentos para matar o parasita, que também diminui as chances de transmissão da giardíase. Em casos de diarreia, é importante comer pequenas quantidades de comidas leves e tomar bastante líquido para se manter hidratado. A prevenção é feita com hábitos simples, como lavar as mãos após usar o banheiro ou trocar fraldas e antes de comer ou preparar alimentos, beber água filtrada e lavar bem as frutas, legumes e verduras. Quando água e sabão não estão disponíveis, desinfetantes à base de álcool são uma excelente alternativa. Também é aconselhável evitar beber água ao nadar em piscinas, lagos, rios, nascentes, lagoas ou riachos. O Boletim da Saúde fica por aqui. Você pode acompanhar outras notícias pelo portal saúde.gov.br e pelas redes sociais, facebook.com/minsaúde, no Instagram, @minsaúde, e pelo Twitter, que também é @minsaúde. No YouTube, procure por minsaúde.br. Para ouvir nossa rádio, acesse soundcloud.com/Ministério da Saúde. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa.